para facilitar as renegociações de dívidas. As regras do programa Desenrola Brasil passam a valer no feirão da Serasa. Começou hoje e vai até o fim do mês. O Ministério da Fazenda se uniu ao Serasa e aos Correios para atender ao maior número de consumidores endividados. Mais de 700 empresas, entre bancos, financeiras e comércio varejista, participam do evento, que começou nesta segunda-feira e vai até o fim do mês. Credores e devedores estão apostando em bons negócios, pois contam com os benefícios oferecidos pelo Programa Federal Desenrola Brasil. Segundo a área econômica, existem hoje cerca de 72 milhões de inadimplentes. São brasileiros que desejam limpar o nome e voltar a ter crédito na praça, que querem se juntar ao grupo de 12 milhões de pessoas já beneficiadas pelo Programa Desenrola Brasil. No total, já foram pagos 36 bilhões e meio de reais em dívidas. Será? Tem mais de 700 empresas participando do feirão, né? E o Desenrola é um pedaço, né, dessas dívidas. Então, a nossa expectativa é que com esse feirão de março a gente atenda mais de 5 milhões, a gente tenha mais de 5 milhões de dívidas pagas no período de março. No site do programa Desenrola Brasil, ou da Serasa, é possível ver as ofertas disponíveis para cada caso, sem nenhum tipo de taxa ou custo adicional. E para quem prefere olho no olho, foram montados guichês de atendimento presencial. É o caso do seu Antônio. Ele chegou cedo no feirão para garantir uma solução viável para o seu problema. A minha dívida está entre R$ 5.000, Eu parcelei metade, depois do metade do mês vou parcelar o resto. Por enquanto, o atendimento presencial é feito apenas nesta agência do centro da cidade de São Paulo. Mas a promessa é que, em breve, as agências em todo o país estejam liberadas para fazer o atendimento e a quitação dos débitos. Os Correios estão de portas abertas para receber já os nossos milhares de clientes que normalmente já vão às agências dos Correios e que eles próprios possam consultar o Desenrola. Todo o nosso time está completamente engajado e pronto para recepcioná-los.